sabe o quanto Baryshnikov foi lendário e talvez tenha sido o bailarino que mais furou a bolha da dança. O brilhantismo, a história dele, muita coisa chamou a atenção e os olhos das pessoas pra ele. E ele se tornou aí, menina, um dos maiores, se não o maior e mais reconhecido bailarino no mundo, balé clássico, né? Que também, além de dançar, ele tinha muitos talentos, menina. Ele se desenvolveu ali como ator, enfim, lendário, todo mundo conhece, até as pessoas que não são do meio da dança, sabe quem é Baryshnikov, né? Só que a maioria das pessoas não sabe como foi pra ele conseguir se tornar esse artista. Porque ele era da União Soviética. Ele é natural da Letônia, que era governada na época pela União Soviética, então fazia parte do regime soviético, o que incluía também a forma como as artes eram usadas e eram reféns do que o governo queria promover, ou defender, ou espalhar para a população. Então era totalmente controlado a favor da política, do governo, enfim. Onde você não tem liberdade para se expressar, você não tem arte, entendeu? Aí é muito complicado. Então Baryshnikov era natural da Letônia e era artista dentro desse contexto político. E ele teve que fugir, menina. E é uma fuga digna de Hollywood. E aí, claro, ser considerado desertor da União Soviética para conseguir crescer como artista e ter experiências como artista e não ser sempre cerceado pelo próprio governo. Antes dele conseguir fugir de fato, ele começou sim a carreira dele lá na União Soviética. Em 1964, quando ele tinha 16 anos, ele se mudou para São Petersburgo, que na época era chamado de Leningrado, e lá ele começou os seus estudos, menina. E teve contato e trabalhou ali diretamente com um grande nome da dança, que é o Alexander Pushkin. Pushkin. Que foi um nome grandiosíssimo dentro da construção do balé. Então, ele pegou, menina, ali a nata, desde cedo. E aos 19 anos, ele já ingressou no Kirov Ballet, que era uma grande companhia já lá na União Soviética, que é o Mariinsky, que a gente conhece hoje. E começou a fazer carreira e se destacar dentro da União Soviética ainda. Só que ele sabia que para ele crescer como artista e para ele ter contato com mais coreógrafos, mais oportunidades e ver o que estava acontecendo no mundo em questão de dança, ele teria que ir além. Como ir além se eu vou ser preso pelo meu governo se eu tentar fazer qualquer coisa diferente? E aí ele viu a oportunidade de fugir, menina, durante uma turnê que ele foi fazer com a companhia. Estavam numa tour e pararam lá na Austrália para fazer as últimas apresentações dessa turnê. E foi em Toronto que ele pisou o pé e falou, não, é agora que eu vou me libertar. E aí ele conta que nessa última apresentação ele terminou de dançar, saiu direto do palco, esquivando das pessoas, de fãs que queriam tirar foto, de agentes da KGB, tá? Que estavam sempre ali monitorando as apresentações e o desempenho dos bailarinos. É, menino. Deu ali, se esquivou, conseguiu sair pela porta dos fundos do teatro e correu. A corrida da vida dele. E aí, alguns quarteirões ali do teatro já tinha um carro com amigos canadenses e norte-americanos esperando por ele para firmar essa fuga, apoiar essa fuga, para que ele não precisasse voltar para a União Soviética. E ele declara o seguinte sobre essa fuga: aquele carro me levou para um mundo livre. Foi o começo de uma nova vida. A gente não tem muita noção, morando aqui no Brasil, do que seria isso. Talvez uma geração antes, que talvez tenha pegado a ditadura e tal, possa entender um pouquinho melhor do que é isso. A gente não tem tanta dimensão, né? O quanto as pessoas eram controladas nas suas vidas. Mas ele sempre aborda esse tema no sentido de liberdade. Foi uma libertação, foi uma oportunidade de ser livre. Isso tudo aconteceu quando ele tinha 26 anos de idade. E aí, menina, o enredo tava pronto. Essa fuga se espalhou em noticiários de todo mundo se sentiu muito atraído em saber, em descobrir mais sobre esse bailarino soviético que desertou e fugiu. E ele acabou se popularizando muito porque todo mundo queria saber mais sobre ele. Então, além de ser um grande bailarino, ele também se tornou conhecido pela forma como tudo aconteceu. Porém, Baryshnikov tinha um certo problema com essa expressão, com essa palavra, na verdade, é desertor ou desertar, porque sempre trazia essa conotação de que ele estava traindo a sua pátria, traindo a sua nacionalidade. E ele tinha um certo problema com isso, porque ele sempre afirmou que, na verdade, ele estava escolhendo a vida que ele queria viver. Ele não estava traindo, ele estava
assumindo esse poder de escolher a vida que ele queria, de escolher os caminhos que ele queria e caminhos que não poderiam ser trilhados lá na União Soviética. E aí ele fala: eu não sou desertor, apenas fiz minha escolha, escolhi essa vida, a vida que eu queria viver. Ele sempre deixou claro também que a maior preocupação dele era a carreira, em aproveitar o tempo que ele tinha e como ele queria saber mais, aprender mais. E o Ocidente estava virando um terreno muito fértil para novos coreógrafos, para novas possibilidades e o amadurecimento do balé clássico. Então ele sentia essa necessidade de vir para cá. E ele então foi rumo aos Estados Unidos da América e fez seu nomão lá, menina. Ele se tornou muito, muito popular por lá. Ingressou no Balé de Nova York, no American Ballet, onde mais pra frente ele seria até diretor. Enfim, conquistou os Estados Unidos e começou a virar parte quase que da cultura pop, porque ele furou a bolha do balé clássico, do teatro e das apresentações de dança, e acabou fazendo parte do cinema. Então fez algumas participações no cinema, e a gente sabe que o cinema norte-americano é muito forte, aumenta a popularidade das pessoas muito rápido, de uma maneira muito ampla. Então, menina, ele foi. Onde você ia, ele tava. Olha, tava gravando aqui, ó. Já me segue lá no Instagram, que eu vou, quer dizer, não sei o timing desse vídeo aqui. Mas eu me segue lá no Instagram, porque eu tô sempre abrindo e mostrando coisas e novidades e produtos pra vocês. E chegou a caixinha da Pacosic para mim. Porém, voltemos para o vídeo. Foco, foco, foco. The Turning Point, Sex and the City, ele fez uma participação especial também. Sol da Meia-Noite. Enfim, ele teve várias participações, várias aparições no cinema, na TV. E, menina, conquistou os Estados Unidos. E aí ele cedeu uma entrevista pro The New York Times recentemente, esse ano ainda. Porque esse ano completa 50 anos desde que ele desertou da União Soviética. E aí nessa entrevista ele fala um pouco mais de detalhes sobre como ele se sentiu, como foi esse processo de deixar a sua própria nação, escolher um outro caminho para si mesmo, e um caminho difícil, um caminho desafiador e desconhecido. Eu me lembro da sensação de conforto e segurança em Toronto, depois de ver os rostos rostos? Ei! Desculpa. Eu me lembro da sensação de conforto e segurança em Toronto, depois de ver rostos amigáveis naquele carro, a caminho da fuga. Mas também senti medo de tudo desmoronar e dar errado, e acabar vivendo uma cena de filme policial. Eu estava começando uma nova vida, algo totalmente desconhecido, e era minha decisão e responsabilidade. Era hora de crescer. O pai do Baryshnikov era topógrafo militar, lá na Academia da Força Aérea de Riga, da cidade natal dele. E aí perguntam pra ele se em algum momento ele teve medo de alguma forma prejudicar o pai dele, do governo pressionar o pai dele pela fuga, se essa fuga de alguma forma afetaria negativamente o pai dele. E aí ele responde: eu sabia que a KGB iria interrogá-lo para descobrir se ele estava envolvido e se ele entraria em contato comigo através de cartas ou algo do tipo. Ele nunca mandou. Eu deveria agradecê-lo por nunca ter me pedido para voltar. Eu mandei duas ou três cartas para ele dizendo: não se preocupe comigo, eu tô bem. Espero que todos estejam saudáveis em casa. Ele nunca respondeu e faleceu pouco tempo depois, em 1980. Ah, e um detalhe importante, o Baryshnikov só conseguiu a cidadania americana dele 12 anos depois de desertar da União Soviética, olha só que coisa. E teve uma pergunta muito interessante nessa entrevista, que foi se ele precisou mudar ou forjar uma personalidade para pertencer agora ao Ocidente, que tinha uma cultura, uma política completamente diferente do que ele tinha vivido até então. Eu senti um enorme senso de liberdade. Quando você não tem uma força autoritária sobre você, você começa a ter ideias loucas sobre si mesmo, tipo, eu sou o Tarzan solto na selva agora. Mas foi suficiente, eu disse a mim mesmo, você precisa crescer, precisa fazer algo sério. Eu sabia que poderia dançar e já tinha repertório e bagagem pra isso. Tem uma pergunta também que foi a seguinte: como você mudou desde que deixou a União Soviética 50 anos atrás? E aí ele responde: eu sou muito sortudo. Eu não sei, eu gostaria de falar uma frase bem legal, mas não é hora de frases legais quando Alexei Navalny, que é um líder opositor do governo russo, foi preso e sua vida honesta foi destruída. A partir dos últimos acontecimentos também, o Mikhail Baryshnikov começou a se
pronunciar mais a respeito da política, a respeito das coisas que estão acontecendo por lá, na Rússia, Ucrânia, enfim. Então ele tem se posicionado bastante contra, né, a política russa e como as coisas estão acontecendo. E citou o exemplo desse líder opositor do governo russo. E ele ainda fala: existe uma palavra em russo que se refere a refugiados e pessoas que fogem. Ai, eu vou ter que falar, peraí, gente. Eu não desenvolvi, né? O russo. Bezensky. Não, quando é russo é Bezensky. Eles falam com uma coisa... não sei. Isso se aplica às pessoas que fogem de balas, bombas, dentro da guerra. Existem russos, bailarinos, talvez atletas, que fogem com mais elegância que outros. Do meu jeito muito pequeno, eu tento apoiá-los. No final, estamos todos fugindo de alguém. Como ele, muitos outros bailarinos fizeram a mesma coisa, principalmente no século passado, no fim do século passado, né? Eles contam as histórias deles para fazer com que a gente entenda um pouco melhor de como foi esse processo. Mas e aí, vocês gostaram de saber sobre a fuga do Baryshnikov? Eu achei bastante interessante de saber, bastante impactante. Se vocês quiserem saber mais histórias como essa, de outros bailarinos que passaram pelo mesmo, deixa aqui embaixo pra mim nos comentários, tá bom? Um beijo pra vocês e tchau, até a próxima.